Essa é a condição aqui, a situação da estação Terminal Brasilândia, aqui da linha 6, laranja. Vocês estão vendo que está completamente abandonada. Os canteiros de obra invadidos ali, o povo pegando pipa. E é um total descaso aqui que a gente teve ao imaginar que isso poderia estar sendo uma estação agora, né? Casa desapropriada. A construção da estação, você teve muito entulho, muito lixo aqui na rua. Pessoal, que seria a estação Vila Cardoso? Vocês estão vendo que a Vila Cardoso fica bem próxima do hospital da Vila Brasilante. Futuro, né? Aqui é mais uma das saídas da estação Vila Cardoso. Próximo ali é o terminal de alguns ônibus da Vila Brasilândia. Ia facilitar bastante aqui. Aqui seria a localização da estação Itaberaba, aqui na confluência da rua São Leonardo com a rua Amaro Domingues, próximo ao Hospital Vila Penteado, aqui na Freguesia do Al, da linha 6 Laranja. Aqui são os canteiros de obras da estação João Paulo I, da linha 6 Laranja. Aqui já tem um pátio maior, né? Mais avançado, né? Embora esteja parado, para variar. Então, como vocês estão vendo, aqui é uma região que já está um pouco mais avançada em relação às regiões ali da Brasilândia. Então, vocês podem ver que não tem ninguém aqui no canteiro, né? Tem só algumas socializações ali na frente que a gente vai ali ver logo logo. Mas é isso aqui, vocês estão vendo um abandono aqui. Espero que isso seja resolvido logo.
Estão vendo aqui uma avenida principal aqui da região, né? Próximo da João Paulo I, no caso aqui é João Paulo I. Aqui já tem mais obras, né? Vocês viram aí nos vídeos, até a outra parte do outro lado da rua, né? E agora a gente vai lá pra cima, naquele morro lá em cima, pra ver o topo, né? A região ali que já foi perfurada, já foi escavada. Mas lembrando que apenas 15% da obra foi concluída. Então, pessoal, a gente está aqui no topo aqui que eu falei do morro. Vocês estão vendo aqui algumas estruturas que já foram feitas aqui da estação, mas tudo parado, né? A gente sabe que a linha foi... As obras pararam há 2 anos, né? Em setembro de 2016. E, no caso, está esperando finalizar aprovar o processo de caducidade, né? E vários grupos tentaram assumir a obra, só que desistiram, né? Entre eles um grupo chinês, né? E a gente vai agora na estação Santa Marina, vocês vão ver que ainda tem os containers do grupo chinês, né? Mas a previsão, talvez 2019, houve aquela notícia do podcast que eu falei, da aprovação do processo de caducidade. Então, espero que essa aprovação seja feita até o final desse ano e em 2019 a gente tenha novamente... Aí talvez o possível retorno das obras. Thank you.
pessoal, aqui é o outro lado da ponte do Tietê, né? Do Rio Tietê. Que lembrando que o metrô ele vai passar por baixo, né, do Rio Tietê. Então não vai ser uma levada. Mas vocês estão vendo aqui a outra parte. A gente viu ali a VSE do outro lado, né? Sentido Freguesia do Ó. E aqui é o sentido Santa Marina, que a gente vai ver a próxima estação agora. Essa aqui é a estação Água Branca, da linha 6 Laranja, que vai fazer transferência com a linha 7 Rubi, que vocês podem ver mais ali no fundo, né? E ela está localizada aqui na Santa Marina, né? Próximo de algumas indústrias aqui e também a faculdade ali, a Unip, né? Então é mais uma transferência do metrô com a CPTM ali atrás. E seria bem útil, bem viável para todos os passageiros também.